boa tarde. Hoje aqui no Resenha eu recebo o deputado estadual Rogério Cafeteira, filiado ao Partido Democratas. E Rogério é líder do governo da Assembleia Legislativa do Maranhão. Deputado, seja bem-vindo, tudo bem? Obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui participando. É um prazer nosso. Como estão as coisas, Assembleia? Agora, ficando mais quente, né? Passando São João, mas aí com a proximidade também das eleições, os ânimos ficam mais acirrados e as discussões mais quentes. Mas faz parte, né? Faz parte. Faz parte, faz parte. Então aquele ambiente lá de, né, Excelência, você é isso, Excelência, você é aquilo, tá? eu tento sempre manter dentro dos limites. É lógico que em alguns momentos a gente pode sair um pouco do controle, mas que a gente mantém um diálogo, um debate dentro de um tom respeitoso. É importante que a gente ressalte o papel da oposição, mas que a oposição, e eu sempre falo isso, reitero, que faça de forma ética e de forma a construir, né? a ser um fiscal do governo, que é importante que isso ocorra, mas que a gente não caia na questão da politicagem. Né? O papel da oposição é sério desde que feito dentro de critérios éticos e morais. Tem um nível de responsabilidade, vamos assim, para a coisa. Sem dúvida. Do parlamento mesmo, né? Sem dúvida nenhuma. Então, eu acho que, por exemplo, um momento esse que o Brasil atravessa agora. Eu tenho falado, às vezes uso bastante redes sociais, para dizer que é importante que a gente tenha compromisso e tenha responsabilidade com o nosso Estado e com o país. Então, eu acho que num momento desse, que a gente de turbulência, é perigoso o discurso oportunista, né, e demagógico que alguns gostam de utilizar. Porque eu acho que, antes de mais nada, nós temos que pensar no nosso Estado e no nosso país. Não é aproveitar um momento de desequilíbrio para que a gente tente ainda ter algum proveito, algum dividendo eleitoral. Deputado, como a gente disse no começo do programa, senhor líder do governo na casa. Para quem nos assiste, explica um pouco qual é esse papel do líder do governo, né? Qual é mais fácil, é mais difícil, conversa mais, conversa menos, como é que funciona a liderança do governo na casa? Olha, antes de mais nada, eu sou líder pelo quarto ano e é uma grande honra para mim ter sido líder durante esses quatro anos do governador Flávio Dino na Assembleia, até porque o governador se elegeu com uma ampla vantagem em 2014, poderia ter escolhido qualquer um para ser seu líder, que teria as condições e o respaldo, e ele me escolheu e eu sempre tentei valorizar essa escolha dele, né? Pela relação que nós construímos, hoje eu acho que eu faço um trabalho muito pela questão de eu realmente ter a convicção dos objetivos, das diretrizes que o governador Flávio Dino traçou para o Maranhão. Então faço sempre com convicção. Já ouvi várias vezes, Tavaldo, me questionar, dizer, Rogério, tu dá muito a cara para bater por causa do governo. Mas eu acho, e falei há pouco, da questão de discursos oportunistas. Eu não fui acostumado e não farei, é mais fácil eu sair da política do que eu fazer um discurso demagógico e oportunista. Eu vou dar um exemplo. Quando nós tivemos que realinhar a questão do ICMS. Certo. Não, eu gosto de pagar mais imposto? Não, Etevaldo. Gosto que você pague? Ninguém gosta. Também, né? Não. Ninguém quer pagar mais imposto. Mas é uma questão de responsabilidade. E eu vim para todos os meios de comunicação para defender. Não é a vontade. Nenhum governador quer aumentar nada. Imposto. Até porque é uma medida antipática. Mas a responsabilidade nos impõe isso. Caso a gente não tivesse feito essas adequações, o Estado do Maranhão estaria hoje como a maioria dos estados do país. Inadimplente, sem conseguir pagar os funcionários, sem conseguir pagar os fornecedores. Sem então, fazer investimento, foi um remédio amargo? Sim. Mas se nós não tivéssemos dado aquele remédio, nós estaríamos hoje na UTI. E eu acho que perderiam todos. Né? Eu acho que uma parcela de sacrifício é importante. Então eu sempre faço as defesas com a convicção de que nós estamos no caminho certo. E aí isso se transforma no dar cara para bater. E alguns acham que isso é dar cara para bater. Na minha verdade, eu defender o que eu acho realmente que é o correto. Né? Eu acho que as medidas que o governador vem tomando até hoje e a forma como ele vem administrando o Estado, principalmente se a gente levar em consideração, Etevaldo, o momento que o país passa de crise, de crise no país inteiro, de uma crise que eu acho sem precedentes na nossa história,
tanto economicamente como politicamente, eu acho que o governador Flávio Dino faz uma administração exemplar, né? Faz um grande governo. Poderia ser ainda muito melhor se nós estivéssemos em condições normais, né? Infelizmente, de economia, da política. De economia, exatamente. Infelizmente, nós enfrentamos um momento de dificuldades, mas eu acho que é nesse momento que se destacam os bons administradores e os bons políticos. Eu acho que um exemplo aqui é o nosso governador. Os deputados pedem muito para o líder? Suas colegas de parlamento pedem muito para o líder? Acesso muito o líder, eu quero isso, resolver aquilo, resolver aquela situação. Na verdade, o líder também tem essa função de fazer uma interlocução com o governo. Isso. Mas eu acho que esse tipo de relação é também ditado pela forma como o governo impõe suas políticas e suas ações. Então, hoje é claro para todos os parlamentares a forma de governar do governador Flávio Dino. Então, assim, atendendo prioritariamente a faixa mais necessitada, priorizando a educação, priorizando segurança e saúde. Eu acho que são os carros-chefes do governo atual. Mesmo numa crise dessa, eu queria reiterar, a gente tem hoje os melhores salários de professores do Brasil. Nós temos o maior investimento em segurança da história do Maranhão. Nós temos colocando para funcionar uma estrutura de saúde que foi extremamente mal planejada, e que hoje nós temos que fazer essas correções. É mais ou menos você consertar um avião voando. Não dá para parar, né? Não dá para parar, para a gente ter uma ideia do que, quando eu digo isso, botar para funcionar, que é muito mais dispendioso. Quando foram construídos os hospitais, Itavaldo, foram construídos com recursos do BNDES. E se você gasta 1 milhão para fazer um hospital, você gasta em média de 2,5 milhões a 3 milhões por ano para mantê-lo. Então você gasta quase 3 hospitais por ano para deixar ele funcionando. E veja bem, para construir tinha dinheiro do BNDES. Para manter eles funcionando, não, tem que ser recurso do Estado. Então, a gente faz essa interlocução, é lógico, os deputados, só concluindo a resposta, os deputados têm muitas demandas. E essas demandas, via de regra, recaem sobre... É necessário que o Executivo tenha uma resposta. Então a gente faz essa interlocução e sempre que dentro da medida do possível, sempre que é possível, o governo atende essas reivindicações. Deputado, e sua relação com a oposição, como é que é? A oposição, você tem uma boa relação com o deputado André Murá, você tem uma boa relação com o deputado Edilásio, como é que você consegue dialogar com a oposição, como é que você consegue... Ou isso dentro de um debate, digamos, mais centrado? Olha, eu tenho uma relação pessoal muito boa com a deputada Andréia, com a deputada Gilade, por exemplo. Já tivemos momentos de discussões mais fortes, eu com a deputada Andréia, que, veja bem, na minha relação pessoal, ela é minha amiga pessoal de muito tempo. Quem não é meu amigo é o pai dela, e eu separo bem as coisas. Com o deputado Adriano eu também tenho uma relação boa, nós tivemos uma discussão, porque entrou uma questão familiar e talvez naquele momento de calor da discussão nós nos excedemos. Mas eu tenho uma boa relação com todos da oposição. Que eu acho que é importante a gente ter esse diálogo para que seja preservado o nosso poder legislativo, né? Que a gente funcione de forma harmônica, respeitando os espaços da oposição e que eles respeitando também a nossa função de governo. Mas se a repetição de algumas pausas da oposição, aquilo quando você olha, deputado para a tribuna, tratado do mesmo assunto pela enésima vez... Acho que a oposição hoje tem um grande problema. Ela falta para ela do que falar. Falta uma pauta. Então você vê que eles, eu diria que há 30 dias, estavam numa tentativa de fabricar algum fato político para que possa mudar os rumos da eleição desse ano. Porque da forma como está se desenhando a eleição, sem desmerecer nenhum adversário, mas se desenha uma vitória, a meu ver, fácil do governador Flávio Dino. E para que mudar isso, a oposição tem agora, de forma, eu diria, não era desesperada a palavra que eu quero, mas de forma assodada, procurar um fato político que gere algum desgaste para o governo e possa, com isso, eles possam tentar mudar o caminho dessa eleição de outubro, que eu acho praticamente impossível, né? Até porque são poucos os pontos de crítica
que o governo Flávio Dino realmente merece. Então, e nada que seja um escândalo. Falhas todos os governos terão, o do governador Flávio Dino. Não, todo o governo é, né? Todos terão. Mas é um governo que você não tem um fato nenhum fato relevante no que tange questão de corrupção. É um governo sério, um governo honesto. O governador Flávio Dino recebe muitas críticas, mas jamais de desonesto. Então eu acho que hoje o principal mote que tem na política, que é a questão ética e moral, no governador Flávio Dino tem ela de sobra. Então fica um trabalho realmente difícil para a oposição tentar desconstruir essa imagem do governador. O senhor é deputado para a segunda vez, né? Segundo mandato, né? Segundo mandato. Concluí segundo mandato. Você tem ali colegas de parlamento que foram da base do Dr. Jackson, foram da base da Rosiana, são da base do Jackson. Isso é um problema, assim, ser da base de todos os governos que passaram que vieram. Isso é um problema de governo ou um problema do parlamento? Como é que o senhor avalia isso, assim? Talvez seja um problema, uma questão do sistema que nós vivenciamos hoje na política. Mas especificamente nesse mandato, todos que foram da base da ex-governadora Rosiana. E eu queria ser mais específico na questão da governadora Rosiana, porque eu não fui antes. Certo. Veja bem, a governadora hoje não poderia cobrar de absolutamente ninguém, nenhum ex-aliado e nenhum deputado da sua base, da sua antiga base, fidelidade ou apoio à sua pré-candidatura. Por quê? Porque ela foi bem clara. Ela se despediu da política, disse que iria se aposentar e deixou todos livres para tomarem o caminho que achassem melhor. Cada um tomou o caminho que achou melhor, né? Que achou mais adequado. Então, agora ela não tem por que cobrar de absolutamente ninguém. Nem os que estão hoje tendem a apoiá-la, quanto os que não, escolheram outro caminho, ou vão apoiar um outro candidato, ou o governador Flávio Dino, como é o meu caso. E aqui eu gostaria de lembrar uma coisa que muita gente, eu acho que já estou há tanto tempo na liderança, Tevaldo, que às vezes me confunde, eu até brinquei, digo, eu não sou o Romero Jucá. Porque muita gente acha que eu era líder da governadora. Não, nunca fui. Eu nunca fui e nunca fui do bloco do governo. Nós tínhamos um bloco, saudoso bloco, por sinal, que era chamado Bloquinho, que fazia parte eu, Eduardo... Que era um blocão. Que era um blocão. E que tinha uma independência grande, foi um momento assim, histórico na Assembleia. E nós fazíamos parte desse bloco. Era um bloco que fazia parte da base, mas não era o bloco do governo. Eu converso aqui hoje no Resenha com o deputado Rogério Cafeteira. A gente vai o primeiro intervalo e na volta a gente volta com esse bate-papo falando do bloquinho, do blocão e das eleições de 2018. A gente volta já. De volta com o Resenha. Aqui ao meu lado eu converso hoje com o deputado estadual Rogério Cafeteira, líder do governo na Assembleia Legislativa. Rogério, no bloco anterior, tem dois assuntos para a gente falar rapidinho. O primeiro que você falou do bloquinho, que é um blocão, foi o bloco que, na verdade, que definiu a eleição da Assembleia, né, de presidente da casa, no momento da casa. Né? E desse bloco participava, integrava o bloco contigo, entregava o deputado Eduardo Braide. Sim. Você acredita que o deputado Eduardo Braide seja candidato a governador do Estado? Já assim, vocês têm uma relação... Olha, eu já tive uma relação mais próxima do deputado, mas tenho uma boa relação com o deputado Eduardo Braide, que é um jovem político, habilidoso, inteligente, articulado. E até por isso, acho que não será candidato a governador. O deputado Eduardo Braide, com certeza, tem a leitura. Primeiro, reitero, que na forma como as coisas estão se encaminhando, o governador Flávio Dino tem uma reeleição muito... eu diria, muito bem encaminhada, para não dizer fácil. Essa questão de terceira via, quarta via, quinta via, na minha opinião, Tevaldo, não sei se você concorda, só existe a possibilidade de uma terceira via se as duas principais tiverem uma rejeição muito grande para tentar surgir um outro nome. E não é o caso. Eu acho que hoje está colocado, de forma muito concreta, o governador Flávio Dino, que tem, na minha opinião, na faixa de 55% a 65%, dependendo da pesquisa que for feita. Né? A governadora Rosiana, ex-governadora, na faixa de 30%, que ela terá esses 30%. Essa é uma convicção que eu tenho, que isso é um eleitorado consolidado deles. De quatro mandatos. De quatro mandatos. 30% eles terão em qualquer circunstância.
Né? Nós vimos na eleição passada uma eleição sem estrutura, com o nome que entrou em cima da hora, que foi o Bom Filho, que teve esse percentual. Né? E numa eleição muito adversa, né, que ele enfrentou. Então eu acho que ela terá. Então não tem, matematicamente, espaço, não tem espaço para uma terceira via. A bem da verdade, terceiras e quartas vias, ou quintas, funcionarão como vias auxiliares para um projeto do grupo Sarney de se manter vivo ainda na política do Maranhão. E eu só vejo essa possibilidade de uma maneira. Eles tentarem, e para mim é esse é o foco, é essa a articulação do ex-presidente Sarney, que está aqui e tem uma competência nisso inquestionável, pelo histórico que tem, de tentar a eleição do deputado Sarney Filho para o Senado. Eu acho que essa é a única forma que eles têm de se manter vivos. Porque caso percam, caso não seja o Sarney Filho o candidato eleito ao Senado, ele não ganhe uma das vagas, qualquer outro será uma derrota para o Grupo Sarney. Talvez, se for com seu companheiro de chapa, seja a derrota mais marcante que seja, que também é um político histórico de grande capacidade de articulação, que é o senador Lobão. Você fala que uma vitória do senador Edson Lobão ao Senado em 2018 também será uma derrota do Grupo Sarney. Na minha opinião, talvez a maior de todas. Seria a maior derrota imposta ao Grupo Sarney, seria uma vitória do senador Lobão. Então, deputado, se eu acredito então, que está polarizada a eleição? Flávio Dino, candidato Sarney. Maura Jorge, ex-deputado Ricardo Murá, senador Roberto Rocha, a possível candidatura do deputado Eduardo Braz. Nada disso tem um peso na eleição que possa... Não acredito que eles tenham nem espaço para crescer, nenhuma dessas outras opções. A disputa vai ficar polarizada entre, na minha opinião. Certo, claro. Não que eu seja o dono da verdade. Minha opinião, entre o governador Flávio Dino e a ex-governadora Rosiana, esses outros três, é uma tentativa uma linha auxiliar, não é questão de terceira via, são linhas auxiliares ao projeto do Grupo Sarney de tentar se manter vivo. E tentar, de alguma maneira, viabilizar uma eleição do Senado, que sabe que... A possibilidade de ganhar o governo é mínima, mas tentar arriscar com mais nomes, tentar se juntar e sonhar com um possível segundo turno. Se eu avalio, na sua avaliação... Que eu não creio. Na sua avaliação, então, assim, a possibilidade, no caso do Senado, que tem também um número razoável de candidatos, a possibilidade, então, de ter um candidato eleito pela chapa do governo, da base de apoio do governo, e ter aí a possibilidade também de ter um candidato eleito... pela oposição, ou isso o governo também pode resolver isso também? As eleições são dinâmicas, certo, né? Eu acho que é possível, sempre, é óbvio que é possível. Certeza, o governo faz uma vaga, isso aí não tenho a menor dúvida. Historicamente, é importante se diga, o governo, o candidato a governador que venceu a eleição na história do Maranhão, também nunca, em nenhuma eleição, o seu companheiro de chapa ao Senado perdeu. Em todas ganhou. Tem duas exceções, mas é importante que faça uma ressalva. Cafeteira em 1990. O Cafeteira se elegeu senador e o companheiro de chapa ao governo, que era o João Castelo, perdeu. Mas, na virada do primeiro turno para o segundo, o João Castelo foi o vitorioso. Foi o que obteve mais votos. E em 2006, onde o senador Cafeteira foi companheiro de chapa da ex-governadora Rosiana, o Cafeteira ganhou e a Rosiana perdeu. Mas também na virada do primeiro para o segundo turno, a governadora Rosiana passou na frente, com o maior número de votos. Historicamente, no Maranhão, sem exceção, o governador que venceu o seu companheiro de chapa do Senado também foi eleito. Então, se a gente for ver a história... Teoricamente, o governador Flávio Dino faria as duas vagas, que eu acho que é uma realidade muito possível. Né? Isso vai depender muito do desenrolar da campanha. Eu acho que quanto mais fortalecido, concretizada a vitória do governador Flávio Dino, fica mais fácil para os seus companheiros de chapa. Por isso, eu acredito que a gente possa realmente fazer as duas vagas de senador. Duas vagas de senador. Se eu estava no PCB... Né? Na última janela foi para o DEM. O DEM pode vir ocupar uma
uma vaga na chapa majoritária do governo do Estado, na candidatura do governo? Você acha que isso é um assunto já página virada? Eu acho que a gente ainda está se desenrolando. Essa conversa existe um compromisso que o DEM ocuparia uma vaga na chapa majoritária. Né? Isso aí está sendo construído pelo presidente do partido, pelo deputado Juscelino, com o aval de todos os deputados. Eu acho que o DEM tem um quadro bastante amplo que poderia compor a chapa majoritária junto ao governador Flávio Dino sem nenhuma dificuldade. Agora nós vamos fazer uma construção que some. Né? Eu acho o DEM ainda espera que faça parte da chapa, como foi combinado, da chapa majoritária. E aí, provavelmente, hoje eu acho que a vaga mais que ainda existe menos determinação, menos decidida, é a vaga de vice-governador. Isso pode se dialogar, pode se conversar ainda? Pode. O vice-governador Carlos Brandão é uma pessoa assim, que tem todas as qualidades para exercer a função e continuar, mas é importante que a gente abra um diálogo e tenha uma discussão para que isso seja feito à base de uma construção, não de uma imposição. Deputado, o senhor vai para a reeleição, né? O senhor está no segundo mandato, vamos acontecer uma mandato para estadual. Qual é o caminho? A Assembleia sempre renova em torno de 40%, acima de 45%, menos 50% da renovação do Parlamento. O que o senhor acha que pode ocorrer nessa 2018? Tem muita novidade, E quais são os caminhos que seguir nesse momento agora de tanta turbulência, tanta dificuldade econômica no Estado? Eu vejo que dos deputados que disputarão a reeleição, é importante dizer assim, por exemplo, deputado Braz, deputado Bira, deputado Dilásio, outros que não disputarão outro mandato federal ou outra vaga. Eu acho que dos que concorrerão, eu acho que nos últimos tempos será a menor renovação. E te digo porque da minha teoria. Vamos ver se ela vai se concretizar ou não. O governador Flávio Dino não tem supersecretários. O governador Flávio Dino não criou nenhum supersecretário e nenhum super pré-candidato. Não tem uma supersecretaria. Então hoje não existe, se você olhar o cenário, não existe, como existia na eleição de 2014, aqueles candidatos que tinham uma superestruturas e que teoricamente iriam bombar de votos. Eu não vejo isso. Eu vejo uma disputa mais equilibrada, porque o governador Flávio não permitiu que isso ocorresse. Que ninguém usasse a máquina para construir uma candidatura sua ou de pessoas próximas. E vejo também que hoje, com uma fiscalização maior, uma eleição que eu acredito que seja bastante judicializada, pessoas com grande poder aquisitivo também terão dificuldades para exercer esse poder financeiro. Então, diante disso, eu imagino que nós não tenhamos uma grande renovação. Posso estar equivocado, pode ter um sentimento também de mudança, que eu acho que é importante. É importante que as pessoas, quando forem escolher o seu governador, o seu presidente, pensem também nos seus deputados. Porque para o governador e para o presidente governar, é preciso que ele tenha uma base, alinhada com o seu governo, com o seu programa de governo. Então, para que você possa viabilizar o seu candidato a governador ou presidente, é importante que você vote em deputados que tenham um alinhamento com eles. Você tem uma presença muito boa nas redes sociais, né? Você utiliza a rede social com bastante frequência, tal. Tem casos até muito interessantes do uso de redes sociais. Né? Você acha que Maranhão ainda ela pode ser definidora ou apontar algum caminho, ou ainda é algo bem incipiente essa relação candidato, eleitor, candidato? Eu acho que essa vai ser um divisor de águas, essa eleição. Eu teria dificuldade para te dizer se ela terá um papel decisivo. Né? A gente teria que, depois da eleição, analisar alguns candidatos que têm esse viés mais de rede social, se realmente isso se concretizou em votos. Eu imagino que ela tem uma influência muito grande hoje. Mas eu ficaria te devendo uma opinião nesse sentido. Eu tenho dúvida se isso aí, se uma grande exposição,
é definidora do ano. Porque a verdade é o seguinte, nós não temos hoje aqui no Maranhão representantes de um voto espontâneo. Sim. De um voto como já foi, por exemplo, o ex-governador Castelo, o ex-governador Cafeteira, que tinha uma amplitude muito grande. Então, ele tinha um voto natural. Hoje nós temos um voto muito mais segmentado, muito mais regional. Então eu tenho dúvidas até que ponto na nossa cultura política a gente vai avançar nessa eleição. Com certeza terá um papel importante. Deputado, decisivo eu não sei. O senhor é sobrinho, né, do ex-senador, ex-governador, recentemente falecido, né, deputado Cafeteira, deputado federal. O senhor não pensa, você nunca pensou em seguir uma carreira, por exemplo, no Parlamento Federal? Deputado federal, senador, essas coisas nunca li. Na verdade, em 2010, quando eu disputei meu primeiro mandato, a nossa estratégia era um mandato de deputado federal. Só que às vezes a gente tem que ser pragmático. E dentro da conjuntura, quando eu comecei a elaborar a campanha, a fazer mapa, fazer estudo, eu comecei a dizer, olha, essa coligação faz 11, 10 e 12. Eu já me colocava entre 11º, 10º. Eu digo, não dá pra mim, não vai dar para mim isso aqui. Eu vou tentar de estadual e vou lhe falar, foi uma felicidade, porque eu me encontrei, foi uma legislatura de 2010 que, para mim, eu vou levar para o resto da vida, foi muito construtiva. E a experiência nessa também, essa parte da liderança do governo, para mim foi muito importante, a identificação que eu tenho com o governador Flávio Dino. Eu acho que talvez por isso eu faça sempre um combate muito efetivo, por eu acreditar nele. Agora ele falou, até me perdi na pergunta. Então, deputado, aí sim, quero desejar boa sorte, tá? Sim, carreira federal. Federal. Se eu tivesse rapidinho. Um sonho, qual o sonho da minha vida? Disputar o Senado da República. Quem sabe uma próxima, né? Quem sabe um dia eu realizo esse sonho. Rogério, muito obrigado, bom trabalho. Obrigado pela oportunidade. Tá, boa sorte lá. E uma boa tarde a todos. Prazer foi por aqui. Eu volto na próxima quarta-feira, depois do programa Zé Cirilo. Até lá. Boa semana a todos.